acreditei em mim mesmo desde o início. Mesmo com seu apoio eu sinto que não consigo. Por mais que eu treine eu nunca consegui me superar. Por mais que eu treine eu só consegui atingir a primeira forma. Você se enganou, pois eu não sou capaz. Sou tão azarado e fraco demais. Mas você disse não precisa ter todas as habilidades. Em vez disso treine e vire melhor no que você já sabe. Sai daqui, me dá raiva só te olhar. Sem vergonha nosso mestre, então para de chorar. Ele é um homem admirável, mas olha só pra você. Um fracassado medroso que não sabe pra onde correr. Mas durante uma missão me vê de frente pra um ser com a força sobrenatural. Eu vou morrer aqui, ele disse não precisa ser o fim. Eu aceito salvar minha vida me tornando prestes a morrer. Ao fechar os meus olhos os raios vão iluminar. Eu entrego minha alma pro poder. Decido trilhar um caminho diferente pro mais forte me tornar. Rivais são como irmãos que seguem caminhos opostos. Entre a luz e a escuridão decido viver do meu modo. Treinando eu recebo a notícia que o vovô agora está morto. Kaigaku se entregou pra outra vida. O nosso mestre se matou de desgosto. Quando eu abri os meus olhos, eu consegui tanto poder através do ódio. vamos lutar, os raios falarão por nós. Eu vou calar, sua respiração e sua voz. de olhos abertos, o poder me consumiu. caminhei. Você não mudou nada, nanico, fraco e com dores. Já você virou uma piada. Como é que é? Se tornando tapa-buraco dos luas superiores. Olha só, mas que surpresa, agora cê tem coragem de me responder, de me responder. Porque você vira um demônio. Se não fosse pra esse lado, nosso mestre não teria que morrer. E daí que disse que eu me importo, achar mesmo que eu deveria ligar. Seu idiota, você era um herdeiro, poderia ter sido o próximo pilar. Só sua primeira forma, cê entendeu? Cê é tão fácil, então vem ficar Kaigaku, porque cê nunca aprendeu. Eu me recuso, não vou morrer assim. Ele é tão insignificante. Adeus Kaigaku, esse é seu fim. Sétima forma, Deus do trovão flamejante. Troca eu saber, o velho sempre te favoreceu. Ensino algo que nem ele sabia fazer. Não Kaigaku quem criou essa forma que foi eu. Fiz ela pra tentar ser igual a você. Adeus irmão, vovô não foi sua culpa. Não consegui me dar bem com Kaigaku, então me desculpa. Quando eu abri